pra frente. Pai. Oi, minha filha. Eu vim aqui pra conversar com o senhor. Sim. Oh, eu tô conhecendo um rapaz aí, eu vou namorar com ele. Que história é essa, minha filha? Eu tô gostando muito dele e eu quero namorar com ele. Mas você já conhece essa família de gente? Não, mas a gente conhece depois. É, mas tenha cuidado na vida, viu? Que não só chegar assim e conhecer as pessoas assim de... Não, viu? Tem que conhecer a família todinha pra poder... Não é assim não, minha filha. Você tem que pensar muito, viu? Ô pai, eu já marquei um encontro com ele pra hoje. Mas será possível, homem? Mas começou isso de quando, homem? Já tem um tempo, pai. Mas vem se falando pelo celular. Quer dizer que você vê, me deixa aí agora. E você tá pensando, minha filha, que a vida é que nem a vida da TV, é? Que a gente só vê coisa. Não é assim não, minha filha. Não, tem pai, que pensar muito na vida, viu? Porque eu não quero ver você sofrer desse jeito não, viu? Mas ele é uma pessoa direita, pai. Mas você não sabe, minha filha. Você... Sei. Como mas é também... que você sabe, homem? Mas também você não deixa nada, né? Não deixar a pessoa conhecer ninguém. É porque você já quer... Não. Ninguém pode avançar assim de uma vez não, minha filha. Você tá muito verdinha, minha filha. Pra estar pensando isso. O que você deve fazer na sua vida é procurar estudar. Porque você estudando, você pode ter coisa boa na frente. Mas do jeito que estão as coisas hoje, minha filha, a gente só vê desmantelo. Tem que saber com quem se pega. E eu não quero de jeito nenhum. Pai, você pode não vai deixar não, namorada. Encerrar esse assunto, eu não quero não. De jeito nenhum, pai. Você tá muito nova pra isso, eu não Mas quero não. Mas você nem conhece ele. Conhece ele primeiro? Eu não, já disse a você que não queria, não quero não. Viu? E você tá muito nova. Vai ainda vai se entender ainda. É, para depois você pensar nisso, você já está muito nova. Ah, pai, tá bom. Mas é assim mesmo, sabe de uma, eu vou na rua agora, que eu não quero saber de mais conversa não. Mas, rapaz, será possível? Quebra a cabeça. Só essa novinha, vou até curtir a foto dela e vou chamar no privado. Será que ela não passou o WhatsApp? E aí, meu filho? E aí, coroa? Tudo bom? Já arrumou emprego? Emprego? Não tem dado pra arrumar emprego não, coroa. Eu tô querendo arrumar uma coroa rica. Vai que eu arrumo uma fazendeira por aqui, né? Tu acha que tu com 30 anos, eu vou te sustentar então com tu com quantos anos? Assim, é meu pai, tem que sustentar não, até o fim da vida. Um homem tem que trabalhar também. Vou trabalhar no que é meu. Deixa eu arrumar uma mulher rica que você vai ver eu trabalhar. Não, meu filho. Trabalhar agora eu tô... As colunas meio doendo já, 30 anos, você sim, sabe. Eu tenho 60, não tô com a coluna doendo. Mas você é acostumado a trabalhar em roça, eu não nasci pra isso não. Nasci foi pra abaciar sim, na vida. Esse pra... tempo todinho tu nasceu pra ser isso e não sou nada. Mas tu tem seu tempo. Deixa eu arrumar que eu tô treinando. E eu já tenho um encontro marcado, não é com a coroa não, mas vai que... Olha meu filho, eu trabalho nessa roça, todo homem tem que ter um objetivo na vida. Esses 30 anos que eu lhe criei, pai, foi daqui vai começar na com o seu discurso, pai. Eu sei disso. O senhor tem que trabalhar mesmo. Alguém tem que trabalhar, né? Sim, você também. É novo, mas tem que trabalhar. Tem que sustentar o governo e me sustentar. Ó, eu vou deixar de conversa. Pagar seus impostos. Arrumo seu emprego. Eu vou cuidar do meu serviço. Eu tô perdendo tempo aqui com você. Vai com Deus. Deus lhe acompanha. Trabalhei isso aqui, ó. Falar nisso. Me lembrei que eu tenho um encontro marcado com aquela... Aquela menina lá do sítio Batinga. Ela não é rica não, é, parece que é filha da empregada que trabalha na fazenda lá. Mas ela é bonita, pelo menos dá pra curtir com a cara dela, né? Eu vou até me preparar pra ir lá. Eita, rapaz. Será que a mulher já fez as minhas pamonhas? Eu saí logo cedo e disse ela que era fazer pamonha, Canjica. Oi, mãinha. Oi, minha filha. Tudo bem? Tudo bom. Tá vindo aonde? Mulher, vem da rua. Mas mãe, eu tô tão assim, triste. Né? E o que foi, minha filha? Porque eu tô conversando com um rapaz, eu tô gostando só dele, mãe. Aí a gente vai se encontrar hoje, mas pai não quer que ele venha. Pai não sabe que eu tenho 18 anos de idade, eu sou maior de idade. E ele não deixa eu me encontrar com ninguém. Minha filha, você não sabe que seu pai tem muito cuidado em você. Olha, e tem uma coisa, esse rapaz, ele é da cidade? É.
Ó, oh, esse rapaz da cidade, eles têm muita malícia, viu, minha filha? Tem não, mãe. Ele não tem interesse nenhum, assim, de relação a dinheiro. Eu não era filha de fazendeiro, eu disse ele que era filha da trabalhadora aqui do terreno. É, mas você fique de olho, viu? Porque às vezes as aparências enganam. Tenha cuidado. Olha, vamos fazer o seguinte. Deixe que com seu pai eu falo. Seu pai resolva. Agora tenha cuidado. Pronto, mãe. Pode estar certo. Obrigada, viu? Nada. Tchau. Tchau. Meu Deus, minha filha, Jesus. O patrão chegou. Eu vou lá falar com ele para ver se ele arruma uma vaguinha para meu filho aqui na fazenda. Aquele desempregado não procura um serviço, eu tenho que arrumar para ele. Vou lá falar com o patrão. Pai, a mãe dela trabalha na fazenda dessa, Oscarrão. Eu queria conhecer a filha desse fazendeiro, não é a filha da empregada não, mas mesmo assim eu vou lá. Eita, Robson já vem ali. Vamos lá. Oi, Adilson. Oi, prazer, tudo bem? Tudo bom? Prazer. Você tá aí? E aí, bonita aqui, né? É. A sua mãe trabalha aqui, é? É, ela trabalha aqui. Coisa boa, né? É. E aí, conta mais da tua vida? Minha vida é um livro aberto. Agora não, estou trabalhando não. Mas eu ganho um dinheiro aí que dá para sustentar, sabe? Tá não estudando? Ninguém, não. Não, não estudando não. O negócio é virar empresário, estudo não é comigo não. Yeah. Mas olha, vamos logo para o que interessa, vamos para ali, bora. Por quê? Fica mais reservado, bora, vem cá. Ixi, que calor, treinei meu casaco. Vou aproveitar e dar o meu também. Vamos aproveitar, não vamos perder tempo não, né? Oxi, oxi, que é isso? Oxi. Você tá achando o quê? Sai daqui, você tá pensando que eu sou o quê? Tu acha mesmo que eu queria alguma coisa séria contigo? Eu, a pobretona que trabalha nessa fazenda, filho da empregada, só quer curtir com a sua cara, não quer nada contigo não. Você não sabe nem quem eu sou. Tu ainda se banha, coitada. Quem vai continuar aí, minha filha? Meu filho? Pai? É, meu filho. Trabalha aqui, é? É. Essa aí é seu filho? É. Mas saiu pra você que tava conhecendo ele? É, papai, mas eu me enganei. Não, desculpa, eu não sabia não que você era filha fazendo ele não. Me desculpe. Meu filho, rapaz, você me mata de vergonha. Ah, eu tava só brincando, ó. Adilson, era só uma brincadeira. Brincadeira. Eu tava tentando lhe testar. Pra saber se eu tinha caráter ou não. Se você era interesseira. Mas agora eu sei que você é filha do fazendeiro. Ah, interesseira agora é você. Eu quero namorar com você. Não. Eu quero. Eu quero. Você, meu patrão. Você não tem educação não, é, meu filho? Me perdoe, meu patrão. Você não puxou seu pai não, foi? Meu patrão, eu quero namorar sua filha. Que educação essa é sua? É desse jeito, é? Ô Cício, esse emprego que você estava me procurando, é para esse filho seu aqui, é? Mas me desculpe, meu patrão. Me desculpe nada, eu não quero nem ver ele aqui, nem ele, nem você, você está demitido. Você é demitido meu pai? Desse ele jeito. Ele não tem nada a ver com isso não. Eu já disse, está dito. Mas meu patrão, não faça isso não, ele não tem tá nada a ver com isso não. Que você começou com cheiro de minha filha e eu não quero isso aqui na minha propriedade. Mas não, o senhor viu? Sabe que eu trabalho direitinho aqui, meu patrão. Não faça isso não. Eu não quero saber, você está engolindo a história dele aí. Apoio para uma coisa, deixa que eu me entendo com ele aqui. Não, não quero, não, não quero coisa. Mas, bora. Isso é conversa, rapaz. Mas pai, me perdoe, pai. Por favor, me perdoe. Você perdeu o emprego, pai. Me além perdoe. Além de eu perder meu emprego, como é que a gente vamos sobreviver agora? Por causa de tu. Por causa de mim o quê? Foi, rapaz. É possível. Ô, gente, o que é isso? Meu marido vem arrastando minha filha assim, desse jeito. O que foi, marido? O que aconteceu? Que tu vem arrastando a menina assim, desse jeito? O que foi? Ela arrumou um tal de um namorado. Sim, um cabra bandido da mulher, sabe quem? O filho disse isso. Que eu não quero nem ver na minha vista. Que trabalha aqui mais nós. É aquele mesmo. Olha, eu não quero nem ver. Até do serviço eu tirei ele. Aqui na minha propriedade, ele não bota pé aqui mais não, viu? Tu tirasse sim. Eu tirei sim, tô arrependido não.
Mas marido, não faça uma coisa dessa não. Tá feito. Oi, se trabalha mais nós aqui há muitos anos. E o pai não pode pagar pelo erro do filho não. Cício, marido, é um trabalhador muito bom. Mas mulher, eu tô vendo que isso não vai dar certo. Que eu já sei quem é a peça, mulher. Você não tá entendendo não, rapaz. Oi, marido, pense direitinho. Que Cício não merece pagar pelo erro do filho dele não. Sim. Vá atrás dele. Sei não, viu? Sei não. E aí, minha filha? Pois é, mãe, eu me enganei. Meu Deus. Pois ele não queria me agarrar ali. Tá vendo? O conselho que eu lhe dei, que você tivesse cuidado. Foi. Tenha cuidado, minha filha. Qual a pessoa conhece o rapaz pela internet? Não sabe as intenções dele, não. Já pensou se eu tivesse falado pra ele que era filha do papai? Ih. Interesseiro, mãe. Meu Deus do céu. E agora? E agora eu não quero mais ver ele nem pintado de ouro. Tá certo. Oxe. Agora, ó, seu pai despediu o Cício. Deus queira que Cício queira voltar pro serviço, viu? É, ainda tem isso, né? Tem isso. Ô, meu Deus, aqui eu tava trabalhando tão tranquilo, ganhando minhas coisinhas. Aí arrumar um serviço pra meu filho, aí ele atrapalhou tudo. Ô, meu Deus, o que foi que eu fiz na minha vida pra sofrer tanto desse jeito? Ah, meu Deus. Ô, Cício. Ô, meu patrão. E aí, Cício? Ó, eu vou arrumar tu, minhas coisas aí pra ir embora, viu? Fazer o seguinte, você não vai se embora não, você vai ficar no mesmo trabalho que eu conversei com a mulher, já conversei tudo direitinho. Sim. Com ela, e o que você vai fazer é isso, você vai dar uns conselhos ao seu filho, viu? Sim. E que eu não vou tirar você daqui mais não, eu resolvi outras coisas, já conversei mais ela, já expliquei tudo direitinho para ela, ela me ajuda nas conversas e fica aí, trabalhando. É, meu patrão, eu trabalho aqui há muito tempo, nunca dei problema aqui. E o senhor queria me demitir. Foi o meu, não, culpa não foi minha, foi meu filho, né? Agora dê uns conselhos a ele, porque eu tô com dó. Não é dele não, é de você. Você é uma pessoa de idade e tá trabalhando pra arrumar o pão cada dia. E eu tenho que ter consciência também. Apoio, muito obrigado, meu pai. Por tudo. Eu já ia arrumar outro emprego por aí.